todos os brasileiros e brasileiras. Eu sou um brasileiro, tenho 65 anos, sou da idade do idoso da terceira idade. Eu hoje estou aqui do lado dessa grande bandeira que representa o meu país, bandeira essa que eu respeito. Mas, infelizmente, nós estamos agora próximo ao grande evento que é a Copa do Mundo. Infelizmente, eu, como brasileiro, deveria estar torcendo pelo Brasil, pela seleção brasileira e pelo time, para que ele fosse campeão, hexa-campeão. Mas, infelizmente, eu não posso torcer nada contra os jogadores e contra a seleção. Nem contra o time, nem contra os técnicos. Mas eu não posso torcer por um país que gasta bilhões, bilhões em estádios. Superfaturado. Todo mundo sabe que essa Copa foi superfaturada por um governo que se diz dos trabalhadores. Um governo que se rendeu à FIFA. A FIFA está mandando no país, nesses 30 dias, cobrando o que quer nos estádios, né? Infelizmente, esse governo subserviente e um governo corrupto. Dona Dilma e seu Lula acobertam corruptos. E quem é coberta corruptos, corruptos são. Então, sou contra a essa festa maravilhosa. Eu sei que o nego vai me condenar. Mas eu não posso, como cidadão brasileiro, que pago impostos. Eu sou um aposentado brasileiro que recebe uns reajustes ínfimos dado pela dona Dilma e pelo seu Lula. Então, a maioria dos aposentados brasileiros estão passando o pão que o diabo amassou. Porque este governo só sabe ajudar países irmãos, né? Temos aí Cuba, Venezuela, Bolívia, perdoa a dívida de países africanos e nós, brasileiros, estamos aí sofrendo com um péssimo atendimento na saúde pública, educação que não existe, saneamento básico, transporte, mobilidade, né? Cadê? Cadê o transporte que ia ser tão propagado para a Copa do Mundo? Então me desculpem, esse é o meu desabafo. Eu sou um aposentado, eu tenho 65 anos e estou sendo desrespeitado. Aliás, o Estatuto do Idoso foi promulgado pelo primeiro governo Lula. E ele é totalmente desrespeitado pelo próprio governo, tanto do seu Lula como da dona Dilma. Se o Brasil ganhar, eu torço. Mas tenho medo que esta Copa já está sendo comprada. Que tudo leve a crer que esteja sendo comprada. Espero que os outros times joguem para valer. Que seja uma disputa honesta. E não o que está se comentando que já o Brasil ganhou porque foi comprada a Copa. Muito obrigado a todos. Uma boa tarde. E fica aqui o meu desabafo e a minha indignação. Obrigado. Uma boa tarde.